Olá, veja nessa edição. O carnaval do ano que vem continua em pauta nas discussões da Câmara Municipal. O prefeito Marcelo Crivella garante que não volta atrás da decisão de cortar em 50% a verba destinada às escolas de samba. Saneamento é tema de debate na Comissão Especial para Implantação e Ampliação de Tratamento de Esgoto Sanitário. CPI do Funprev realiza reunião na Câmara do Rio. A gente espera apresentar soluções para que todos os erros cometidos não sejam repetidos. Com a finalidade de investigar e apurar a gestão do Fundo Especial de Previdência do município do Rio, a Comissão Parlamentar de Inquérito realiza reunião na Câmara. Não houve surpresa. Os três técnicos do Tribunal de Contas do município confirmaram a grave situação por que passa o Fundo Previdenciário dos Servidores da cidade do Rio. A estimativa é de um rombo superior a R$ 2,5 milhões. Os técnicos apresentaram um estudo que detalhou as principais despesas, como o pagamento de benefícios a funcionários ativos e inativos. Concordaram com os vereadores em relação à falta de transparência na administração do Previ Rio. Paulo Pinheiro, que preside a Comissão Parlamentar de Inquérito, elogiou a apresentação dos funcionários do TCM. Era mais ou menos aquilo que a gente já sabia, eles acrescentaram algumas coisas, várias irregularidades. Nós precisamos agora chamar, evidentemente, as pessoas que estão relacionadas a todas as irregularidades mostradas no Tribunal de Contas, que vem 2004, 2005, 2006, a Lei 5.300, tem uma série de coisas que não funcionaram e o Tribunal de Contas nos alertou como é que deveriam funcionar. A sessão foi a primeira da CPI, criada no dia 30 de maio, para apurar possíveis irregularidades na gestão do Previ Rio. Os seis membros da comissão ouviram a explicação dos técnicos e depois fizeram alguns questionamentos. Souberam, por exemplo, que para evitar a suspensão dos benefícios, o Tesouro Municipal precisa transferir para o fundo cerca de R$ 500 milhões por ano. O dinheiro é para garantir o pagamento a 200 mil pessoas, sendo 120 mil servidores e 80 mil aposentados e pensionistas. O que ainda não está claro para os membros da CPI são os fatores que provocaram o atual rombo nas contas do fundo. Houve realmente uma falta de compromisso com a verdade do que se propunha, né? Quando você cria uma situação com dois parâmetros, né, e que esses parâmetros não são realmente medidos de forma a atuarialmente para que tenha um resultado no futuro, acaba dando no que deu. A expectativa é que as explicações pela má gestão surjam na próxima reunião, quando a comissão deve ouvir os administradores do Previ Rio. Próximo passo, vamos convidar agora o atual presidente do Previ Rio e sua equipe para vir aqui na Câmara conversar conosco e explicar essas dúvidas que foram apresentadas hoje aqui pelo Tribunal de Contas. A gente espera apresentar soluções para que todos os erros cometidos não sejam repetidos. Saneamento e água foram temas de debate público na Câmara de Vereadores. Confira na reportagem de Luciana Cabizieri. Membros da comissão, vereadores e lideranças comunitárias discutiram a atual situação do tratamento de esgoto sanitário da Zona Oeste. Atualmente, a concessionária Foz Água 5 é responsável pelo saneamento básico de 21 bairros da região, atendendo cerca de 1.800.000 pessoas. O prazo de concessão da empresa para a prestação desse tipo de serviço é de 30 anos. E o valor do investimento feito até agora é de R$ 460 milhões. Até 2022 estão previstas a construção de mais 4 estações de tratamento no bairro de Campo Grande e a ampliação da estação de Santa Cruz, todas na zona oeste da cidade. A área de planejamento 5, a AP5, é uma área muito extensa, ela responde por 48% de toda a extensão do município do Rio de Janeiro, responde por 27% da população do município. É uma área de expansão populacional e de demandas históricas, necessidades históricas de saneamento de água e esgoto, e também com a população em franco crescimento. Você poderia fazer um balanço desse debate público que foi realizado hoje aqui pela comissão? Extremamente importante. Nós tivemos a oportunidade de prestar contas à sociedade, presença de associação de moradores, lideranças, os vereadores. A gente tem como uma concessionária de um serviço público a obrigação e o prazer de estar prestando conta de todos os serviços nossos. A Rio Águas tem o papel de regulador da concessão. A concessão da AP5 da cidade do Rio de Janeiro é a maior concessão de esgotamento sanitário do país. E o nosso papel é fazer essa fiscalização para que a população seja atendida contento. Eu quero deixar registrado que essa comissão especial da Zona Oeste de Saneamento,
ela já vem há um tempo sendo discutido. E 2005, 2015, foi apresentada a última meta contratual pela Foz Água 5, que é a concessionária que ganhou a licitação, e pela Rio Águas, em que hoje tivemos a oportunidade de atualizar, e foi fundamental com a presença das lideranças comunitárias para poderem expor as perguntas e essas metas novas a serem cumpridas, inclusive até de valores percentuais que a prefeitura arrecada com o contrato. E eu acredito que foi bastante produtiva e as perguntas foram esclarecedoras, e logicamente teremos um relatório no qual vamos submeter a cada vereador, a cada liderança, e perguntar novamente aos envolvidos que estiveram presentes aqui hoje. Confira o que foi notícia no Diário da Câmara Municipal. Lei de autoria do vereador Marcelino da Almeida cria programa de prevenção da saúde dos pés na rede municipal. Projeto de lei do vereador Renato Moura pretende assegurar a vacinação contra o HPV a mulheres entre 9 e 26 anos. Proposta do vereador Leonel Brizola obriga empresas a agendar previamente com o consumidor a hora certa da entrega do produto ou serviço. Por iniciativa do vereador Jorge Felipe, a Câmara do Rio concedeu o conjunto de medalhas Pedro Ernesto à professora Sandra Pereira da Silva. O Carnaval de 2018 virou assunto polêmico na cidade depois que o prefeito anunciou o corte de metade das verbas para as escolas de samba. A Comissão Especial de Carnaval realizou audiência pública sobre o evento para o ano que vem. Veja na reportagem de Marcelo Vieira. O impasse está formado. O prefeito Marcelo Crivella garante que não volta atrás da decisão de cortar em 50% a verba destinada às escolas de samba. Com isso, cada uma das 13 agremiações do Grupo Especial receberia R$1 milhão para fazer o carnaval. Dinheiro que, segundo a Liga Independente das Escolas de Samba, seria insuficiente e tornaria inviável o desfile em 2018. Toda essa polêmica foi discutida aqui na Câmara Municipal. Fui na primeira audiência pública da Comissão Especial de Carnaval. Vereadores criticaram a decisão de Marcelo Crivella. A gente pode estar esperando aí uma movimentação do prefeito autoritário, querendo transformar uma agenda conservadora, muito conservadora, querendo acabar com a alma do Rio. Nós, cariocas, somos uma sociedade plural que nos diversificamos de várias formas. E o carnaval é uma expressão disso. Ninguém corta metade das verbas para o carnaval quando o carnaval já está em plena produção da sua atividade. Ou seja, o carnaval não é apenas aquele evento que acontece em fevereiro. Nós estamos em junho, os barracões já estão a pleno vapor, muitos enredos estão sendo construídos e não dá para agora, sem conversar com ninguém, de forma atabalhoada e autoritária, né, cortar as verbas sem que haja um mínimo de debate sobre isso. Mas também teve gente criticando a posição da Liga das Escolas de Samba. Eu acho que há um pouco de exagero, acho que a Liesa está fazendo uma pressão, porque por omissão do poder público em todos esses anos, a Liesa se sente a dona absoluta do carnaval. E isso é um problema que a gente vem apontando há muitos anos. O vice-presidente da Rio Tour, Mário Filippo, sabe da importância que o carnaval representa para o turismo da cidade. Em 2016, a arrecadação com a presença de turistas no Rio chegou a R$3 bilhões. Mário aposta no diálogo e em uma parceria com a iniciativa privada para resolver o impasse. Eu acho que o entendimento e a solução, eles virão, eles vão acontecer, o mercado vai se estabilizar, eu acho que as declarações para que tudo possa ser serenado virão, e eu não tenho a menor dúvida, todos esses, essas dúvidas, esses questionamentos serão devidamente solucionados, devidamente esclarecidos. Além de representantes da Prefeitura e das Escolas de Samba, a audiência pública reuniu pesquisadores, historiadores e sambistas. A procissão do samba, abençoando a festa do divino carnaval. As contribuições dos presentes foram bem-vindas rumo a um carnaval considerado próximo do ideal. Continuaremos fazendo bom combate em defesa do carnaval como expressão da cultura. Enviaremos uma série de requerimentos de informação, faremos mais reuniões, mais audiências públicas e podemos e precisamos contar com a presença de todos vocês para resistir aos ataques que vêm, para garantir que a gestão seja uma gestão democrática e para fazer do carnaval aquilo que ele é, expressão da alegria deste povo que vive na cidade do Rio de Janeiro. Na
sessão plenária dessa terça-feira, o vereador Paulo Messina solicitou a retirada da votação em regime de urgência do projeto de lei que aprova o Plano Municipal de Educação. Vou dar entrada na mesa diretora da retirada da urgência, nos comprometendo a votar em agosto o PME. Temos o compromisso de votar em agosto o PME, por isso a gente vai fazer a retirada da urgência hoje. Temos aí o recesso para a Comissão de Educação estudar todas as emendas apresentadas também, fazer as nossas próprias pela comissão. E na primeira semana de agosto a gente volta com a urgência para a votação. Durante a sessão, o vereador Leandro Lira retomou com o debate sobre a questão do bilhete único e a dupla função dos motoristas de ônibus do município. Presidente, eu venho dar conhecimento a essa Câmara acerca de uma reunião que tive semana passada com o prefeito Marcelo Crivella para tratar do transporte público na cidade do Rio de Janeiro, mais especificamente da questão da diferenciação tarifária, que é a proposta que eu trago para resolver o problema da dupla função dos motoristas. Ficou muito claro que hoje a prefeitura não possui as condições adequadas para implementar a diferenciação tarifária no Rio de Janeiro. Da mesma forma que vinha ao microfone quando pude, né, fazer a crítica naquele momento da retirada do projeto do fim da dupla função, venho aqui agora dizer, depois quero tomar conhecimento do projeto como um todo, de que essa medida, da forma como o senhor acabou de apresentar, é absolutamente correta. E o vereador Jones Moura também trouxe novamente a discussão sobre o armamento da Guarda Municipal. Hoje foi votado em segunda discussão a emenda, ou seja, não cabe mais discussão, agora vai passar a valer, porque antes, o que estava escrito antes, era que as guardas municipais da cidade do Rio de Janeiro são instituições que vão cuidar dos bens, serviços e instalações, o patrimônio público, aquilo tudo lá, e dizia lá que também não pode fazer uso de arma nenhuma. Nisso de não poder fazer uso de arma nenhuma, o Ministério Público do Estado entrou com uma liminar dizendo que, se a lei orgânica diz que não pode fazer uso de arma nenhuma, por que que usa spray de pimenta, por que que usa, então, todo esse tipo de arma não letal? Então, nessa liminar, nesse impedimento, então foi por isso que os autores, principalmente o presidente da casa, Jorge Felipe, o vereador Jorge Felipe, fez essa emenda para poder possibilitar os guardas de usarem as armas não letais proibidas pela liminar. Eu combato com tenacidade, com determinação, o uso de armas letais, mas defenderei sempre proporcionar a esses homens o direito de defesa através de taser e outros tipos de armamento que não sejam letais. 20 de junho, Dia Mundial do Refugiado. No Brasil, o Comitê Nacional para os Refugiados constata aumento de solicitações para 2017. Refugiado é alguém que já foi perseguido. O Dia Mundial do Refugiado é celebrado em 20 de junho. A data, instituída pela ONU em 2000, tem como objetivo conscientizar povos e governos sobre o grave problema dos refugiados no planeta. São pessoas que sofrem perseguições por sua raça, nacionalidade, religião, grupo social ou opinião política e que se encontram fora de seu país. As regiões mundiais com mais refugiados são o Oriente Médio, Sudeste Asiático e Leste da África. De acordo com dados do Alto Comissariado das Nações Unidas para Refugiados, atualmente mais de 65 milhões de pessoas são forçadas a abandonar seus lugares de origem. É o maior número da história. Segundo o Comitê Nacional para os Refugiados, o número total de solicitações de refúgio no Brasil aumentou de 966 em 2010 para mais de 35 mil em 2017. A maioria dos refugiados vem de países como a Síria, Angola, Colômbia, República Democrática do Congo e Palestina. Brasil, e o Câmara Rio Notícias fica por aqui. Até amanhã.